OK, muito bem. E aí, galera, tudo bem? Olha só, uma solução aqui que eu queria repassar para vocês. Sabe quando você tá aí no Google pesquisando uma imagem para você para você às vezes fazer uma edição, né? Fazer alguma coisa. Aí você pesquisa aí, vamos supor, né, vou colocar aqui Corinthians. Corinthians, né? Você quer uma imagem do Corinthians para você fazer uma edição você vai no google imagens né pesquisa aí uma edição e você coloca aqui baixar a foto mas deixa eu colocar outra foto aqui ó não sei se vai dar você vai fazer o download da foto né vai ó tá vendo aqui essa foto aqui essa imagem o arquivo dela é web, webp é vou salvar então quer dizer que não tem como eu eu abri no Photoshop, por exemplo, não tem como eu editar essa foto, mas eu tenho um esquema aqui bem legal que dá sim para você fazer isso. Ó, ela já veio para cá, tá vendo a foto tá aqui, você clica nela e ela dá isso aqui, tá vendo? Você vai tentar editar ela, ela não, ó, ela vem aqui para o site lá onde tá, onde ela foi postada e tal. Então o que que acontece? Você precisa dela salvo né em, em jpeg, então o que você vai fazer, você vai abrir ela no Paint, tá? Clica com o dedo direito, põe abrir com, põe Paint. Por que que eu escolhi o Paint? Porque o Paint ele é um programa padrão que todos os computadores com Windows têm. Claro que dá para você abrir com outro programa, mas eu coloquei o Paint porque ele é mais intuitivo, ele é mais é, todo mundo tem o Paint. Por mais que você tenha o seu computador aí desatualizado, pode ser o Windows 7, até o Windows XP, ele tem o Paint instalado. Então, o Paint, ele é padrão. Né? Então, você coloca aí, Paint, abrir no Paint. Tá aqui, ele vai abrir, o Paint, ele abre, todo o arquivo de imagem, ele vai abrir. O bom do Paint é isso, que outros programas não abrem. O Photoshop, por exemplo, não consegue abrir esse arquivo. Mas o Paint, ele vai abrir, certeza que qualquer arquivo, ele vai abrir. Qualquer arquivo de imagem. Então, você vai aqui no Paint, não mexe nada na imagem. Só vem aqui, ó em arquivo e coloca salvar como aí você coloca aqui ó jpeg tá vou colocar aqui jpeg vou escolher o local de destino vou colocar aqui na área de trabalho ó põe salvar todas as transparências serão perdidas você deseja salvar sim pronto fechou aqui tá as duas imagens a primeira em webp e aqui em JPEG, ó, JPEG ele já vai abrir, tá vendo aqui, ó, JPEG ele abriu a imagem normal, ó, JPEG abriu. No Outro formato ele não abre, ele vai acessar o site, né, tal. Ele abre aqui, mas às vezes também não abre. Então você põe aqui, ó, tá bom? Isso é uma dicazinha, uma dica que eu tô repassando aqui para vocês que isso acontece muito, ó. Por exemplo, essa imagem aqui que eu baixei também. Isso acontece muito comigo. Ó, ainda tem esse formato aqui que nem abre no site. São imagens protegidas, né? Essa imagem aqui, por exemplo, ela está protegida. Ela nem vai, ela nem me redireciona lá para o site. Ela dá essa mensagem de erro que eu preciso de um programa específico para abrir ela. Então, o que, que eu faço? Eu tiro aqui, clico com o dedo direito, abro no Paint, ó, Abri no Paint e está aqui a imagem. tá vendo? Eu vou tirar o zoom, ó. Não precisa fazer nada, não precisa nem tirar o zoom, tá? Eu só estou tirando o zoom aqui só para a gente visualizar aqui a imagem. Tá vendo? Aí você vem aqui em arquivo, salvar como. Eu coloco JPEG, escolho aqui o local de destino, dou OK, salvar, pronto. Tá aqui as duas imagens. Ó, vou colocar uma do lado da outra. Ó. Essa aqui não abre, mas essa aqui abre porque ela está em JPEG. assim eu posso abrir ela no Photoshop. Eu posso abrir ela no Photoshop, eu posso mandar ela para o Photoshop, eu posso mandar ela para outro editor de imagem que eu tiver. Espero ter te ajudado aí, tá bom? Uh, vou pedir para que você deixe o like no vídeo, inscreva-se aqui no meu canal, Angelo Rios Oficial. Sejam todos bem-vindos. E aqui o meu canal, aqui, ó. Inscreva-se aqui, aqui eu dou dicas, tutoriais, unbox também. E valeu, galera. Tamo junto.